Oi, meus amores, bom dia, tudo bem? Como é que vocês estão? Eu tô bem, tô aqui essa semana na chácara, tô aqui, eu tô vindo toda semana pra acompanhar aqui as coisas que estão sendo feitas aqui, o telhado, vocês vão ver aqui agora, o telhado já começou, o pedreiro tá fazendo aqui as coisas aqui perto da piscina. E a transformação da chácara Cantinho da Paz. E é isso. Vou estar postando vídeo. Cada coisa que for sendo feita. E se vocês gostarem desse vídeo, não esquece. Curte, comenta e ativa o sininho. Tá bom, meus amores? Beijo. Oi, meus amores. Eu tô aqui na chácara. E o pessoal tá aqui, ó, trabalhando, o pedreiro. Chegou o caminhão, ó, com as madeiras, as telhas. Olha, o trabalho aqui não para. Dá um oi, Paraíba, aqui com meus inscritos. Oi! Olha, o pessoal descarregando as telhas, madeira. Isso aí, pessoal, é pra fazer o telhado ali, ó, a minha área. Fica legal, né? Com o tempo vai criando forma. Como eu falei, agora, mexendo aqui com umas obras, ó. Moça, essas telhas todas é pra cá? Oi, pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Vou mostrar aqui pra vocês. Olha o material do telhado. Chegou, ó. Aqui as telhas. Deixa ela passando um pouco mais e quebra pra nós. Aí não vai ter, não. Ali é todo o madeiramento, ó, que chegou. Ó. E aqui eu tô com uma equipe muito boa que vai fazer o telhado. Ali tá ali. Oi, Li. Bom dia, tudo bem? Ali tá o filho dela. Aqui tá o Gerro. E ali o Odaí, ó. Pensa na figura, tá pendurado, ó. Pronto pra terminar o telhado. É, vai fazer o telhado aqui é pra bem. Mim, ó. Me dá o outro carretel. Já desmancharam aqui, pessoal, uma parte, ó. Que aqui eu vou fazer uma área de lazer, sabe? Como eu sempre tava falando pra vocês, ó, já desmancharam uma parte. E eu tô aqui com essa equipe maravilhosa, Alfa Telhados. Vocês precisam ir de telhado, quem tá em São Paulo, região do interior. Eles vão, dão todo, todo o suporte pra vocês. O Odaí, parcela, cara, super gente boa. Eu vou falar, eu conheci no Facebook, mas eu tive referências, entendeu? E aqui é isso, pessoal, ó, aqui onde tá essa caixa d'água, aqui vai ficar, vou tentar explicar, vocês vão acompanhar tudo aqui comigo no meu canal, Ruth Estilo de Vida. Aqui, ó, essa caixa vai sair daqui. Aqui vai ficar uma pia ali, uma churrasqueira, um fogãozinho de lenha. Esse quadrado vai ficar a área do churrasco. E aqui nessa parte aqui lateral, vou colocar, sabe aquelas mesas de madeira rústica? Eu amo móveis de madeira. Aqui nessa parte, vou colocar uma mesa. E lá onde está aquelas madeiras vai ter outro ambiente, que é uma sala. Mas aqui, ó, aqui agora vai só a parte de telhado que tá fazendo. O Adriano Pedreiro, que também tá aqui, ele vai fazer parte de acabamento, de azulejo.
revestimento. E vocês vão acompanhar tudo aqui comigo, pessoal. E quem gostar, não se esqueça, curte, se inscreva, ativa o sininho, deixa aquele like, tá bom? É muito importante pra mim, tá bom, meus amores? Mostrar aqui pra vocês, pessoal, ó, aqui também na área da piscina, olha, tá, também tá em andamento, ó, aqui tá o Adriano, oi Adriano, bom, Adriano é meio tímido, aqui ó, faltou o ajudante dele hoje que amanheceu meio adoentado, que eu tive que comprar um caminhão de terra, vou ter que comprar outro caminhão de terra, porque aqui pra dar o nível aqui, ainda falta muita terra, ó. Aqui, mostrar pra vocês, para que vocês possam entender. Aqui o Adriano já começou, já fez a estrutura do banheirinho. Olha o banheirinho que vai ter aqui, esse banheiro. É o banheiro social para quem estiver aqui na área da piscina. Ó, ele já fez a fundação, a estrutura. E agora ele vai começar já a levantar. E aqui vai ser o banheiro. E em cima do banheiro vai ficar uma caixa d'água. Essa caixa d'água, aquela azul, para dar o suporte para quando a piscina for esvaziando, colocar, encher a piscina. E ali, ó, o Adriano, ele já começou, ó, fazer o encanamento aqui dos canduíches, colocou ali uma caixinha, ó, para fazer a parte de eletricidade aqui, ó, das arandelas, para instalar aqui, ó, a bomba da caixa de máquina, ó. Aqui tem que ter o 220, né? Que vai para ligar a bomba. Ali também pro chuveiro também vai instalação 220 pro chuveiro. No muro, as arandelas, como eu já falei no outro vídeo, ó. Para deixar bem claro, bem iluminado, sabe? Quando a gente estiver na piscina aqui, ó. E tem que fazer tudo isso. Tem que fazer parte elétrica, parte hidráulica, fazer o contrapiso, deixar tudo bonitinho para a mulher vir lavar e terminar a piscina. Terminar. Tem que passar massa corrida na piscina, tem que, para ela poder colocar o vinil. Que, como eu falei, né? Eu escolhi de vinil porque o custo-benefício é melhor, não suja tanto como de alvenaria, como de azulejo. E é isso, meus amores. Vocês gostaram? Quero que vocês acompanhem tudo aqui comigo, tá bom? Aqui a transformação da minha chacrinha aqui, Cantinho da Paz. Ali tem mais material. Vai acabando o material, vai chegando. E é isso. E pessoal, ó, o Odaí tá ali cortando um pouco a parede porque ficou mais alto. Segura aí. Odaí, esse pedaço de madeira assim, ó, depois põe tudo lá no cantinho pra queimar no fogão a lenha, tá? Tá bom. Quando eu fazer uma feijoada aqui, eu vou convidar vocês. É pra vocês virem, tá? Tá bom. No meu aniversário, eu vou fazer alguma coisa aqui. Teve uma vez que eu coloquei umas portas pra cliente. Ela também falou que ia fazer uma churrascada. Mas ela chamou você? Lógico. Então, não, mas eu sou assim, muito família, sabe? Aí eu vou fazer um churrasco no meu aniversário. Eu quero vocês aqui, hein? Ai, que legal, esse aí deu pra salvar. O que der pra salvar, salva, gente. Material de construção tá uma fortuna. Eita, só porque falou, caiu. Uma fortuna.
listrando as madeiras, ó. Pra já fazer o telhado. Fica tudo vernizadinha, gente. Olha lá, aquelas lá, ó. Tá tomando sol. Já foi vernizada, já. Ó, coloquei a mão. Tinha que ser eu mesmo. Vai dar trabalho, hein, Li? Olha quanta madeira pra vernizar. Gente do céu, tudo isso aqui, todas, né? Todas? Vocês vão levar quanto tempo pra vernizar tudo isso? Demora mais. Essa aqui demora mais, isso aí demora mais. É? Ainda vai ser hoje isso aqui? A gente vai fazendo até tanto que dá. Entendi. Que verniz não te dá tontura, não, Oli? Ou você já tá acostumada? Tô acostumada já. Meu Deus do céu, se eu ficar nisso aí, eu desmaio de tontura. Por causa da minha labirintite.